beneath the tree, 'cause baby it's that time of year again. Christmas is here, it's time for celebrations. The holidays are coming, but I grab another drink if that guy a cheeky wink. You know it's time to have some fun. We'll get the champagne flowing and toast away another year, 'cause baby it's that time of year again. Christmas is here. Come on baby, let's raise our glasses, because Christmas time is here. It's time for singing and dancing. Baby, let's spread a little Christmas. Muito orgulho por estarmos aqui ao fim de 3 anos a comemorar o nosso jantar de Natal, onde a família Proef está toda unida. Em 2023, não tenho dúvidas nenhumas em afirmar que vai continuar a diferenciar-se, porque continuará a ser um dos melhores grupos realmente a funcionar, a trabalhar em Portugal, com uma ambição muitíssimo grande de se internacionalizar e porque na realidade temos um conjunto de pessoas que realmente são as melhores pessoas do mundo. Portanto, um muito obrigado a todos vós por estarem aqui, por estarem com as vossas famílias. Eu, à data de hoje, só quero é agradecer que vocês se divirtam muito. Deixe de lado esse baixo astral, erga a cabeça, enfrente o mal que agenda assim. Será vital para o seu coração. É que em cada experiência se aprende uma lição. Eu já sofri por amar assim, me dediquei, mas foi tudo em